É que o inverno na Suíça chegou. E você que acompanhou minha horta no verão, você que chegou agora, ainda não viu os invernos anteriores, então você vai se surpreender de como está a horta agora. Se esse é um conteúdo que agrada você, eu convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, comentar e compartilhar esse vídeo. Vem comigo ver como está a horta agora. Então, gente, eu tô chegando aqui na horta que eu vim ver as abóboras, né? Que eu deixei aqui, porque a que eu deixei em casa do lado de fora na varanda congelou. Então eu vim ver a que tá aqui, porque se tiver congelado, vou ter que levar para casa, porque senão eu vou perder toda a abóbora que tá aqui. Então, olha só, você que acompanhou no verão tudo isso lindo, né? Olha como está aqui, olha. Olha aqui como tá. Olha de gelo. As cebolas não estragam, tá? As cebolas não estragam. Olha aqui como tá de gelo. E fora, gente, que aonde não tem gelo assim, neve assim, a gente cai, viu? Eu, pra chegar aqui, eu caí uma porção de vez. Olha aqui os contêineres, olha. Olha os contêineres, tudo congelado. Olha. Olha aqui, tudo congelado. Olha aqui, isso aqui, ó. Deve ter uns 40 litros d'água. Tudo congelado. Olha, pra vocês terem noção de como tá as coisas por aqui. Olha só. Ai, gente, as abóboras. Tá vendo? Congelou. Congelou tudo. Né? Ó, congelou. Falar com meu marido pra vir buscar e pra ver se ainda dá pra aproveitar. Tá vendo? Porque congelou lá de casa, por isso eu vim aqui. E fora que tá escorregando demais, viu? Olha como tá lá onde a gente vê quando eu filmo aqui. Tudo verde, com as vaquinhas, né? Tudo congelado. Olha aqui, ó. Se não tiver, olha como tá tudo aqui. Ó. Então assim tá minha horta, né? Agora no inverno, ó. Aqui as hortas dos vizinhos, né? Aqui, olha. O que tinha. Olha o repolho, gente. As couves, olha. Mas a couve, ela terminando, parando de nevar, ela volta, viu? Dá pra aproveitar. Aqui os repolhos, eles também não estragam, tá? Mas tá tudo congelado, olha aqui. Então tá assim, ó. Pra vocês verem o que que é a natureza, né? A gente vem aqui, planta, colhe tudo aquilo que vocês viram. Aquela parreira de uva, né? Que os vizinhos deu a uva. Olha como tá a minha framboesa do queimada. E aqui, ó, onde eu botei os vasos, vamos ver como tá. Eu não vou nem molhar, porque tá tudo congelado as águas, né? Todas congeladas. Olha lá, eles não morreram, não. Tá vendo? Tá vendo lá? Eles não morreram, não. Só tem que molhar, mas agora não pode, porque não tem água. A água tá toda congelada, ó. Né? Então foi uma ótima ideia mesmo deixar eles aqui dentro, né? Que aí não pega neve direto, né? Então tá assim. Então só vim mostrar pra vocês. Deixa eu fechar aqui direito. Só vim mostrar pra vocês, ó. Ali foi onde eu plantei as abóboras meninas, né? E agora eu vou tentar chegar em casa sem cair, né? Então assim. Assim está minha horta agora no inverno. Olha aí para vocês verem, tá? Então é isso aí. Agora dizer para vocês, isso aqui é a framboesa. Quem diz que porque daqui a pouco vai estar tudo brotando e vai dar aquelas frutinhas deliciosas, né, aí? Assim estão as hortas, né? Aqui agora no inverno. Olha lá o caminhão passando lá, ó, para jogar sal. Porque muitas pessoas fazem caminhada lá. Eu mesma também faço, né? Então tá assim, gente, olha. Aqui, isso é Suíça, né? Isso é Suíça. As minhas roseiras, olha. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Olha isso, gente. É muito gelo. E é gelo. Não tem água aqui, não, ó. Só tem gelo, agora você imagina o frio para congelar um contêiner desse. Um não, três, né? Quatro contêineres totalmente congelados. Então vou falar com meu marido para ele vir pegar as abóboras aqui, né? E ver o que faz para não estragar, né? O porquê fica escorregadio? Porque começa a dar tipo chuva, então derrete essa neve, tá? E essa neve vira gelo. Então aonde o caminhão não passa jogando sal, aí fica escorregadio, porque vira gelo. Então você tá andando em cima do gelo, sabe? É bem complicado para eu chegar aqui. Eu não sabia que tava assim. A minha amiga avisou, mas eu não sabia que tava tanto assim.
Agora eu tenho que ver como eu vou chegar em casa sem cair, né? Olha só as hortas, gente. Olha como estão as hortas. Olha isso aí. Essa é a natureza de Deus, ok? Então, esse é mais um vídeo curtinho, né? Para que vocês possam, quem não conhece, né? Quem me segue agora, recente, saber o que acontece por aqui. Então tá aí para vocês. Eu sou a Sandra, vivo na Suíça, né? E tem um verão maravilhoso, planto, vocês viram, né? As colheitas que foram fantásticas. E agora tudo assim, ó. Ontem estava menos 8 graus e agora eu vou olhar quantos graus está agora. Então agora aqui está menos 2 graus, tá nevando, né? É, ontem não nevou e estava menos 8 graus. Então quando neva é menos frio do que quando não está nevando. É incrível, né? Então é isso aí, gente. Agora eu vou deixar vocês para eu tentar caminhar até em casa, ok? Então espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo. Se você gostou, confere aí se você deixou para mim aquele like, ok? Então para vocês o meu tchus!